É hoje, expectativa de um grande jogo, duelo de titãs, dois gigantes frente a frente, sai faísca. Jogão na tela da EA Sports. Fala galera, clima bom, céu aberto, o cenário é perfeito para um grande jogo de futebol, vamos nessa a partir de agora. Eu sou o Gustavo Villani, aqui comigo na cabine o comentarista Caio Ribeiro. A Série A italiana vem com tudo e nós transmitimos a partida ao vivo para você. A gente espera que seja um jogo muito disputado, emocionante, inesquecível. Eu espero um jogo aberto, com os dois times jogando em direção ao gol. Nada de retranca. É assim que a rapaziada joga em casa hoje. Christensen está pronto para jogar, como Spinazzola fazem as laterais. Cristante será titular, com Paredes pelo meio. E Lukaku joga com Dybala, em busca dos gols. Confira o elenco da Juventus para hoje. No gol, Szczęsny. Rabiot vai ser titular com Locatelli, eles cuidam do meio campo. E lá na frente, dois jogadores comandando o ataque. Boa presença no campo de defesa. Atenção, direto! Defendeu o goleiro! Lukaku com a bola. Defendeu, meu goleiro! Cobra, atenção, na área. Tinha potencial a jogada, não foi desta vez. Jogo parado, é falta e é perigosa. E a bola vai pela linha de fundo, tiro de meta. Danilo. Adrien Rabiot. Vlahovic. Avança bem, ganha campo. Tenta segurar, tem sobra. Passe errado. É arremesso. Rabiot. Rabiot. Vai bem o goleiro, defende. Cobrou, manda na área. Tiro de meta. A bola se perde pela linha de fundo. Corta o passe bem no lance. Fugiu da marcação. Defesaça! Escanteio batido. Zagueiro isola o perigo dali.
Rebote, a bola tá viva. Valeu a pressão, intercepta no ataque. Manda a bola para longe do gol. O gol da Juventus está maduro, Guga. Só que tem que melhorar a pontaria para inaugurar logo o placar. Com mais capricho e mais tranquilidade, essa bola vai entrar. O gol é um detalhe, já dizia Parreira, Caioba. Atenção na insistência, tô de olho. Escanteio, tudo igual. Olha a chance do gol aí. Cruza a bola para o meio da área. Bola fácil para o goleirão. Chance de contra-ataque, estou de olho. Dybala com ela. Dybala cruza na área. Foi bem para cortar o cruzamento, afasta o perigo. Falta, apita o árbitro, dali dá até para bater direto. Bola saiu, é só tiro de meta. Eles pressionam a saída de bola. Desviou, saiu, é só arremesso. Vlahovic. Bola retomada por ali. Boa progressão no ataque. Bateu, vai fazer! Pegou! Linda defesa, Caio! E estava muito perto, Villani. Que defesa! Parecia o gol certo. Escanteio cobrado. Atenção. A zaga bloqueia. Segue o lance. Tá demais. Bloqueia mais uma. A zaga bloqueia. Bola levantada lá na confusão. Bloqueia, bloqueia bem. Vamos ter mais um escanteio. Cruza lá no miolo, olha só. Passe em profundidade. A jogada estava evoluindo, só que não. Kostić. Entrega para Chiesa. Bom desarme na defesa, sem falta. Parou, parou. A juíza confirma. Falta no lance. Que ficou só no papo, na ameaça. Quer conversa? Vai lá na conversa com o Bial. Sou o apito. Pela última vez na primeira etapa. Intervalo de jogo, primeiro tempo acabou. Apita o árbitro, a bola começa a rolar. Vamos para o segundo tempo. Bora pro jogo.
Chiesa. Tá na cara do gol. É gol. Gol. Sai o zero do placar, Caio. Gol de quem já estava martelando há algum tempo, amigo. Tava assim, Vilani. Eles estavam procurando esse gol e dominando completamente a partida. Tá aí o replay e a gente tem que destacar a pressão da defesa. Não parecia que ia dar para achar uma brecha para finalizar, não. Uma jogada de força e precisão. Belo gol. Demorou, mas tá lá, tá no placar. Sai o primeiro gol da partida. Toma a bola no campo de defesa. Intercepta, a bola não chega. Vai descendo, tem apoio. Dybala com ela. E para empatar. Defendeu a sobra. Ah, vai voltar a jogada. Impedimento. Vlahovic. Lado do campo aberto, pode descer. Cruzou mal, muito mal. Bola para a defesa. O ataque marca a saída de bola. Foi para o Bremer. Preferiu a bola de segurança. Segundo tempo, 15 minutos. Temos pelo menos mais 30 com bola rolando. Pressão na marcação para roubar a bola. É para fazer. O cruzamento não passa pela zaga. Chega para cortar, vai bem. Marcação ligada, cortando mais um passe. Bola para o Rabiot. Fecha a porta. Federico Chiesa. Salva o goleiro, boa defesa, Caio. E evitou assim o que seria o segundo gol dele na partida. Subiu a placa, vai entrar sangue novo no time. Manda para o meio da área. Retoma a posse de bola. O relógio marca 25 minutos da segunda etapa. Marcando na tal linha baixa, marcando atrás, esperando pelo adversário. Asmun pega na trave. Faltou o capricho, morreu a jogada. McKinney. O EA pega nela. Vem a bola batida. Pega o goleiro, segue o lance. Valeu a vontade, sem falta. Espetacular, pega o goleiro. Vamos para a substituição. Vem fôlego novo no time.
Cruzamento para o meio da área. Recuperação de bola e ainda dá tempo. Que chance! Olha só a defesa dele. Quarto árbitro sobe a placa. Tem mudança. Bateu, vem o escanteio. Salvou! Na linha! Kostić. McKinney. Filipe Kostić. Avança, conduz, numa boa. Rabiot. Pegou o goleiro. Tem jogo ainda, Caio. Jogou fora a chance de matar o jogo. Tá tudo aberto. Todo mundo na boca do gol. Atenção. É escanteio, a defesa vai se ajeitando. Um gol agora praticamente liquida o jogo. Na área, quem é que chega? Eu esperava mais, estava de pé, mas não deu em nada. Bilic. Foi pro gol. Salva o goleiro, era perigosa. Weá. Olha só, para fazer. Vai bem o goleiro, defende. E a tecnologia prova, não foi gol, Caio Ribeiro. Vilani, eu achei que essa bola tinha ficado mesmo longe da linha. Mas é bom ter a tecnologia para garantir que não haja erro. Vem o escanteio, bola cruzada na área. Tem jogo ainda, finalzinho, eles descem para tentar um empate. E acabou! Não deu para pontuar em casa. Vejam só. Placar apertado que deixa a derrota ainda mais amarga, Vilani. Claramente o time podia ter somado pelo menos um pontinho aqui. Achei que ele fez um bom jogo, Caio. Cumpriu o que se espera dele. E você? Tá saindo de campo com a sensação de dever cumprido. Perdeu até alguns gols, mas estava lá sempre presente, incomodando a defesa. E ainda fez o gol da vitória. Foi uma peça fundamental para o resultado de hoje.